Muito obrigado, senhor presidente. Amazonas. Com a palavra, deputado Jandira Fegali, se esquecendo, daqui a pouco teremos grande expediente com os deputados Francisco Floriano e deputado Jornanis. Então, agora é o grande expediente? Não. Estou dando uma colher aqui. Senhora presidente, venho a essa tribuna hoje não para trazer nenhuma polêmica, nem dar nenhuma opinião nos temas da casa, mas para fazer uma homenagem. Uma homenagem a um grande amigo, a um grande brasileiro, e que eu não gostaria que fosse uma despedida, porque é muito difícil a gente se despedir de alguém que deixa uma obra material e imaterial tão grande como deixou o nosso ex-reitor, professor, democrata, brasileiro, cidadão, lutador de esquerda, o ex-reitor da UFRJ, Aloysio Teixeira. Aloysio Teixeira nos deixou fisicamente na semana passada, ao ter um infarto, dormindo em sua residência, ao lado de sua companheira de tantos anos, sua esposa Beatriz. E eu, por estar fora do estado do Rio de Janeiro, não pude estar no momento da sua despedida formal. Mas a sua mãe, seus filhos, sua esposa, seus irmãos, seus sobrinhos, seus netos, seus amigos, seus colegas de trabalho, autoridades desse país, seus alunos, principalmente, e todos aqueles que o admiraram no percurso da vida, lá estiveram e permanecem. Por isso a gente não tem o sentimento da despedida, mas o sentimento da sua presença. A presença na sua obra material, de tudo que fica e é palpável do seu trabalho ao longo da sua vida de tantos anos na educação, mas não apenas como economista que foi mestre, doutor, formado pelo UFRJ e doutorado na Universidade de Campinas, mas da sua obra material, pelas ideias, por tudo que estabeleceu como referência, pela luta democrática que desenvolveu neste país, pela sua coragem e ousadia de não temer a exposição de opiniões e de posições políticas em todos os momentos da não-democracia e da democracia brasileira, inclusive momentos eleitorais em que expunha o seu rosto para defender as suas posições, os seus candidatos e as suas opiniões nas principais polêmicas desse país, mas lutou em defesa da cultura, da democracia, da cidadania brasileira e da educação, entendendo a educação como o motor principal, protagonista da vida e da cidadania brasileira. Você pode errar. Eu me emociono porque só pude falar com ele recentemente, não pude vê-lo, mas sei que todo mundo que gostava muito do professor Aloysio teve nele uma referência extremamente forte. Ele mesmo dizia que o grande legado que ele deixou na Universidade Federal do Rio de Janeiro foi a ampliação do acesso àquela universidade. Não só aquela universidade, mas a ampliação do acesso à universidade pública, compreendendo que a universidade deve ser um espaço de integração da sociedade, deve ser um espaço de formação dos dirigentes de uma sociedade democrática, um espaço de integração das ideias, do conhecimento e da extensão. Professor Aloysio fez com que todos os colegiados funcionassem, teve uma gestão marcada pela criação das cotas sociais, teve uma gestão marcada pela extinção do vestibular específico da universidade, adotando o acesso universal nacional pelo Enem, mas, acima de tudo, investiu naquela universidade como nenhuma outra gestão o fez. Professor Aloysio teve momentos grandes de gestão por vários órgãos desse país, mas essencialmente foi um democrata, um brasileiro, uma pessoa que vai fazer muita falta
para todas as gerações futuras, pelo que ele poderia ainda produzir de ideias e produzir de grandes debates e na política pública brasileira, em todas as áreas onde poderia atuar, e principalmente... Não, presidente. Deixo aqui a minha homenagem como amiga, como brasileira, como parlamentar, como militante de esquerda, e o meu agradecimento. E poderia te falar aqui também em nome do Partido Comunista do Brasil, porque o professor Aloysio foi um marxista, e dizer que o Brasil perdeu um grande brasileiro, mas um brasileiro que deixou um grande legado e que eu espero sinceramente que o novo reitor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que o Ministério da Educação, que o governo brasileiro não permita qualquer retrocesso conquistado por ele e por todos da sua geração, como forma não apenas de homenageá-lo, mas de homenagear as suas ideias e o legado que nós precisamos dar continuidade nesse país. Minha homenagem à sua família, minha solidariedade aos seus familiares e todos aqueles que gostaram, gostam e continuarão gostando do professor Aloysio Teixeira. Minhas homenagens. Muito obrigada, senhora presidente. Essa casa se soma à homenagem prestada pela deputada Jandira Fegali, ao reitor admirado por todos os cariocas e por toda essa casa também. Deputado Valdir Colato. Deputado doutor Rosinha. Senhora presidenta, senhoras e senhores deputados.